A Comissão de Assuntos Econômicos aprovou o substitutivo ao projeto de lei que define o Código Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. O objetivo do código, que ainda será votado na Comissão de Ciência e Tecnologia, é promover a interação entre o meio acadêmico e o setor produtivo. O texto também estabelece normas para licitação no âmbito dos projetos de pesquisa, buscando simplificar a compra de material e equipamentos para universidades e institutos de pesquisa. Este código Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação é aguardado não apenas pela academia, mas é aguardado também por um conjunto de arranjos produtivos que precisam se valer desse instrumento que estará identificando e sinalizando deveres, responsabilidades, limites e, sobretudo, proporcionando agilidade, celeridade na avaliação desses recursos que são fundamentais. Na reunião da CAI, ainda foram lidos os relatórios e concedidas vistas coletivas de três empréstimos no valor de 954 milhões de dólares e outro de 300 milhões de euros, todos em favor do Estado de São Paulo, para votação na próxima reunião, dia 6 de maio. O aumento do endividamento dos estados brasileiros, com a aprovação sistemática das operações de crédito por parte da comissão, provocou um debate sobre o tema. De 2008 e 2009 para cá, as operações de crédito internas e externas dos estados já alcançam a cifra de 100 bilhões de reais. Ao todo, a dívida externa dos estados saltou de 0,5% do Produto Interno Bruto em 2008 para 1,1% do Produto Interno Bruto em 2013, ou seja, mais que duplicou. O que esse forte endividamento recente pode repercutir e como sobre a solvência das finanças públicas estaduais nos próximos anos? A que foram destinadas essas operações de crédito? Em que medida esse endividamento maior levou ao crescimento do investimento público estadual e ao investimento brasileiro? Os estados estão tomando esses créditos para fazer investimento. E seja, estão aumentando a despesa dos seus custeios. Está errado isso. E isso daí é generalizado. Nós não estamos falando de um estado. Nós estamos falando de todo, praticamente, ou a maioria dos estados federados. Seria importante um novo convite ao secretário do Tesouro Nacional para via essa Comissão de Assuntos Econômicos.